Bom ou não? Hoje eu vou falar de um assunto muito importante que está ligado ao dia a dia de quem trabalha e mora na roça, ou para quem tem um sítio para final de semana. Precauções contra picadas de cobra. É normal você ficar preocupado com as crianças brincando no quintal, ainda mais quando você tem um sem noção igual esse aqui, ou com seus animais domésticos. Mas você sabe o que fazer em caso de acidente? Você está preparado para essa situação? Então eu e você vamos aprofundar um pouco nesse assunto, definindo estratégias de preparação, prevenção e primeiros socorros. Ah, e hoje nós temos uma participação especial. Confere aí. Olá, eu sou o Ricardo e esse aqui é o Arthur. Seja bem-vindo ao canal Caipira da Cidade. E o tema de hoje é um alerta, porque embora todos saibam que cobras venenosas são perigosas, isso até é um instinto nosso, muitas vezes nós baixamos a guarda e é aí que os acidentes acontecem. Você já ouviu falar da Lei de Murphy? Se algo pode dar errado, vai dar errado e da pior forma possível. E um acidente desse pode acontecer à noite, no fim de semana, chovendo, você sozinho. E aí eu já entro com o primeiro ponto. E não é só para picada de cobra, é para qualquer tipo de fatalidade. Mantenha o seu veículo pronto para sair a qualquer momento. Nada de deixar o carro desabastecido, com pneu furado, bateria riada. Tipo, segunda-feira, quando eu for na cidade, eu abasteço. Isso soa familiar? O seu carro tem que estar pronto para você ir pelo menos à cidade mais próxima procurar por socorro. Pode ser que a emergência não chegue aí na sua casa. E se você não tem veículo, tenha sempre crédito no seu celular. Salve os contatos das pessoas mais próximas, de alguns taxistas. Não dependa de uma pessoa que está longe, em outra cidade, para te socorrer. Isso pode salvar a sua vida ou de alguém da sua família. Escreve aí nos comentários se já passou por um perrengue por conta de carro ou de celular. Eu já. Ah, e uma pausa para agradecer a você que curtiu os nossos vídeos e se inscreveu no nosso canal. Muito obrigado. Acidentes com cobras, na sua grande maioria, são na área rural. As cobras são animais noturnos e os acidentes acontecem geralmente no inicinho da manhã, quando elas ainda estão ativas, ou no comecinho da tarde, quando elas começam a sair para caçar. Mas por ser um bicho de sangue frio, elas precisam de tomar sol para se aquecer. E com isso você pode topar com elas num pasto, numa trilha ou numa clareira. E no Brasil, as cobras mais comuns que nós temos são a cascavel e a jararaca, que são cobras médias. Por isso, 70% dos acidentes ocorrem da canela para baixo. E aí já entramos com a medida de prevenção. Quando for andar no mato, calça comprida, caneleira e bota. Ou uma galocha. Nada de chinelão no pé no meio do mato. O básico de manter o entorno da casa limpo, você já sabe. Isso ajuda muito a gente enxergar as cobras. Mas mesmo com esse cuidado, eu já encontrei três cascavéis aqui em casa nesses 10 anos que nós moramos aqui, na varanda e na frente da casa. Lugar limpo e cimentado. Essa semana mesmo, meu amigo mandou esse vídeo de uma jiboia que entrou dentro da casa dele. É interessante você cortar um pedaço de pau do tamanho certinho da sua porta, para selar a entrada delas dentro de casa. Galinhas e galinhas de Angola podem até afugentar cobras menores, mas um cascavel de 1 metro já fica mais difícil. Além disso, geralmente onde tem galinhas, tem ratos. Eles ficam ali comendo aquela comida que cai do coxo ou no paiol de milho. E o rato é o principal petisco das cobras. Eu mesmo não tenho galinha aqui. Tem esse bicho aqui, ó, que mata cobrinha e larga aqui na minha porta. Eles que ecoaram uma cascavel aqui na minha varanda. Além de não sobrar um rato para contar a história. Já os cachorros não são tão espertos assim. Essa aqui é a savana. Ela tem essa cicatriz no pescoço por conta de picada de cobra. Corta. Olha só como é que ficou o pescoço dela na época. Só não morreu por causa do soro. Eu não sei se essa raça de cachorro que eu crio é muito combativa ou se são bobo mesmo. Mas eu já perdi um por conta de picada de cobra e salvei dois depois que eu passei a ter soro antiofídico em casa. Esse soro é para tratamento veterinário e você encontra ele nas casas agropecuárias. Se você tiver dificuldade de encontrar, você pode comprar ele aqui no meu link na descrição desse vídeo, que está até mais barato do que eu paguei na loja agropecuária. Dessa forma você ajuda o canal. Outros cuidados que você tem que ter é usar sempre uma vara ou uma ferramenta para verificar se não tem uma cobra debaixo de uma lenha ou outra coisa que você for pegar no mato.
E prestar atenção onde você for pôr a mão quando estiver andando no mato. As cobras também sobem nas árvores e você pode acabar colocando a mão perto de uma. E o que você tem que fazer num caso de acidente com picada de cobra? Como eu não sou um profissional da área de saúde, eu trouxe alguém que tem competência para nos ajudar nesse bate-papo. Convidamos a Ellen Lima, técnica em enfermagem atuante em urgências e emergências médicas. Seja bem-vinda, Ellen. Olá, Ricardo. Muito bom dia. É um prazer para mim estar aqui com vocês. Ellen, vamos começar com a pergunta básica. O que fazer num caso de acidente com picadas de cobra? Então, Ricardo, de todas as orientações que a gente passa, a primeira e talvez a mais importante delas é manter a calma, né? Não entrar em pânico. Eu sei que a picada de cobra é um evento que pode ser muito assustador para muita gente, mas é importantíssimo a pessoa manter um estado de calma ali naquele momento de tensão, até mesmo para ela ter um direcionamento a respeito das condutas a se tomar posteriormente a isso. Então, primeira coisa, manter a calma. Ah, e quais as medidas práticas nós devemos tomar? Então, vamos lá. Eu vou citar algumas dicas importantes aqui para se fazer nesse momento tão desafiador para tanta gente, não é verdade? Primeira coisa, então, tranquilize a vítima. Esse estado de tensão, de desespero, de alerta, ele faz com que o nosso sangue ele circule de uma forma muito mais acelerada pela nossa corrente sanguínea. Isso acaba possibilitando uma maior absorção daquele veneno pelos tecidos. Então, primeira coisa, mantenha a calma, tanto quem está prestando esse socorro quanto a vítima. Isso é de extrema importância, é fundamental, inclusive. Segundo passo, que é muito simples, mas não menos importante, lave o local do ferimento com água e sabão. Feito isso, gente, remova a vítima o quanto antes, o mais rápido que se puder, para um hospital ou para um estabelecimento de saúde mais próximo, tá? Para que esse cuidado continue sendo prestado. Outra coisa que eu acho importante a gente frisar aqui, Ricardo, no período, no momento dessa remoção, é importante que a vítima esteja deitada e com o membro atingido elevado, no intuito de diminuir a velocidade da circulação sanguínea, tá? Então, você que está prestando socorro ali naquele momento, não permita que a vítima ande, muito menos corra durante esse processo ali de prestação de socorro. Outra recomendação importante também, gente, é que se a pessoa estiver usando alguns adereços como pulseira, anéis, cordões, o ideal é que se retire esses objetos por conta dos possíveis edemas causados pela ação desse veneno no corpo. Agora, algumas dicas sobre o que não fazer nesse momento, né, gente? Então, é muito importante, gente, não usar nenhum tipo de torniquetes, nenhum tipo de substâncias, ou fazer incisões ali naquele local da picada, né? Isso, ao invés de ajudar, pode prejudicar significativamente esse quadro. Então, não faça. Por que essas medidas devem ser tomadas, Ellen? Eu já vi até boteco vendendo cobra curtida na cachaça para cortar a maldade. Sim, sim. Muito comum de se ver, inclusive, né, Ricardo? Mas essas são medidas que podem interferir negativamente no processo de cura, né? Porque elas aumentam o risco de complicações, como infecções, necroses e até amputação daquele membro. Então, isso é muito sério, né? Na dúvida, não faça. Qual que é o tratamento mais eficaz para o envenenamento por serpentes? O único tratamento eficaz, de fato, nesses casos, é o soro antiofídico, né? Que é específico para cada tipo de serpente. Ellen, muito obrigado por essas informações tão importantes. Por nada, eu quem agradeço, fico feliz aí em poder ajudar. Não tente capturar a cobra. Se for o caso, tire uma foto dela para poder ajudar na identificação da espécie e na prescrição do soro antiofídico. E se esse vídeo foi útil para você, eu te convido a curtir e se inscrever no nosso canal para mais conversas como essa. Fica com Deus e até breve.